Face your Führer, Resident Evil. Pessoal, estamos começando mais um episódio do Face Your Fear, que é o podcast oficial do Resident Evil Database. Hoje a gente tem um assunto muito legal para falar aqui. Eu trouxe um psicólogo, gente, para falar um pouquinho sobre a saúde mental dos personagens, fazer uma análise psicológica de personagens muito queridos para nós. E vocês sabem, né, que esse tipo de coisa só o Resident Evil Database faz por vocês. Então, se você gosta do nosso conteúdo, se você gosta do nosso podcast, considere se tornar membro do nosso canal a partir de R$3 por mês no canal do YouTube ou a partir de R$1 por mês no cartão de crédito no Padrim, em padrim.com.br/Resident Evil Database. E hoje eu estou aqui mais uma vez com os meus queridos amigos da Pagé Digital. Eu tô aqui com o Giovanni, que é psicólogo. Giovanni, tudo bem? Oi, oi, tudo ótimo. Muito obrigado pelo convite novamente, viu? Sempre um prazer estar aí participando. Muito obrigada, Giovanni. Eu que agradeço, porque não é todo mundo que aceita entrar nessa minha loucura, né? De dizer que não te quero, não, não. Não, não é chitãozinho chororó, ok? Mas não é todo mundo que entra nessa minha loucura de querer analisar personagens da ficção, de querer entender essas motivações, e é uma coisa que é só um jogo, mas que às vezes reflete tanto e que às vezes pode servir de inspiração pra gente. Em tantos momentos da nossa vida, como foi o que a gente fez lá na Quarentena Gamer, né, que foi um projeto que a gente pegou durante o mês de abril todo pra fazer várias recomendações de coisas pras pessoas nesse período difícil que a gente tá vivendo. Então eu trouxe você, trouxe biólogo pra falar, que não foi o Átila, né, porque o Átila é muito caro. O Átila é amigo do Drauzio Varela, né? Não do Database. Vontade de chamar ele, né, minha filha? Não, mas a gente trouxe um biólogo aí tão qualificado quanto, que foi o Dr. Nando Stuck. Temos aqui vocês da Pagé Digital. A gente teve Flávia Gazi para falar sobre a importância do entretenimento, do escapismo. Teve aula de japonês na Quarentena Gamer. Eu vou deixar linkado na descrição a playlist da Quarentena Gamer para quem quiser assistir os conteúdos. Dá para ouvir também no nosso podcast os conteúdos. Inclusive com o Giovanni falando sobre a parte psicológica, né, desse momento que a gente está vivendo. E é isso, mesmo sendo só um jogo, olha quanta coisa dá pra extrair de um jogo e transformar em conteúdo relevante, né, Giovanni? Com certeza, e fazendo um parênteses na sua fala, pra quem acha que a gente tá só na loucura fazendo esse tipo de análise, né, esse tipo de proposta, a própria terapia absorve esse tipo de conhecimento. Uma das técnicas usadas no processo terapêutico é a cinematerapia, que é num quesito de que talvez o cliente, o paciente, ainda não tenha uma intimidade e uma afinidade tão grande com o psicólogo, talvez possa se utilizar de estratégias de conversar sobre filme, ver filmes juntos, para entender melhor também como esse paciente pensa e como ele funciona. Porque os personagens de filmes e jogos, eles não deixam de ser representações do que nós também pensamos. As chances da gente se identificar com o problema de algum personagem é enorme. Então também é técnica, não é só bate-papo. Eu acho esse tipo de coisa muito interessante. Eu já trouxe também uma vez um médico para falar sobre efeito de vírus, né, antes de chamar o Nando, que é biólogo. E eu acho isso muito interessante, o quanto a Resident Evil pode se relacionar com a vida real. O quanto tudo que é mostrado na série de jogos, né, na história de Resident Evil, é plausível pro nosso mundo. Essa parte mesmo, a parte biológica, né, que tem vários fundamentos, assim. Claro, tem muita coisa que é viajada, ok, zumbi não existe ainda. Super soldado não existe ainda, né? Mas é esse tipo de coisa que eu falo, que dá pra você imaginar assim do ainda, ao contrário de outras séries. Por exemplo, o Fatal Frame, que é uma série onde você tem uma câmera que exorciza o espírito. Aí já é diferente, entende? Agora Resident Evil eu acho que é muito perto da gente.
Por isso que eu acho que eu gosto tanto. E é isso que você falou, da gente se identificar com personagens e às vezes a gente se identificar com um problema, uma questão dele e a gente usar isso na nossa vida. E eu tenho muito essa coisa do que tal personagem faria? O que que Resident Evil já aconteceu que me ensinou a reagir a uma situação, etc. Então, eu acho que a gente pode começar até uma série aí de podcast sobre esse assunto. Já tô deixando o convite em aberto aí pro Giovanni. Eu aceito. Espero que a galera curta também esse bate-papo que a gente tenha. Com certeza, porque hoje a gente vai falar de uma figura central, né, na franquia, mas que se a galera gostar desse debate, dá pra gente expandir pra outros personagens, sejam protagonistas ou antagonistas, personagens menores e vários conflitos, até questões de família, a gente virar um caso de família aqui, entende? Já botar os Burton pra brigar, os Birkin pra brigar, né? A gente pode fazer tudo isso, que tal? Nossa, não, e as famílias estão montadas, né? Porque vai ter a galera que às vezes não vai gostar do que a gente analise, mas é tudo enfrentamento, viu, gente? Só reparar. É terapia de choque, né, Giovanni? Isso. Bom, então vamos entrar aqui no nosso momento terapia, personagem de Resident Evil no divã. What is that? You really don't remember anything, do you? Bioterrorism. Chris? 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 Captain! Oh my God. You can't hide from your past, Chris. No matter where you go or what you do. You don't remember me? Well, how about them? Chris? Chris? Look, Chris? Those were your men. Do the right thing. Men who died under your command. You owe it to them to remember, Chris. If you walk away now, then this was all for nothing. Do this! Not looking so good. Jill. Let me help you. Bom, esse nosso primeiro programa de análise psicológica dos personagens de Resident Evil vai começar com aquele que, ao meu ver, é o principal herói de Resident Evil, que hoje não se denomina tão herói assim, a gente vai falar sobre isso. Mas acho que foi a primeira figura a comprar uma briga que não era dele. Tudo isso começou lá no Resident Evil 1, com o incidente da mansão, então hoje a gente vai começar a falar do Chris Redfield. É um personagem que ele tem várias camadas e conforme os jogos vão passando, essas camadas dele, algumas vão aflorando. Ele é um personagem muito interessante e eu acho que não teria personagem melhor pra gente começar a abrir, né, essa análise psicológica. O Chris, ele começa como um membro dos Stars que só entrou pros Stars porque ele foi exonerado da Força Aérea Americana. Por insubordinação, né? Então já dá pra ver que ele é um cara difícil. E ele tem um grande contato com o Barry Burton, né? Que é um grande amigo dele. Recrutou ele pros Stars. Então eu acho interessante essa coisa do Barry Burton ser uma figura paterna pro Chris. Ele acaba sendo uma figura paterna depois pra própria Claire também. A gente vê isso no Revelations 2, né? Mas eu acho que já não é de hoje. Então essa amizade entre o Chris e o Barry, que ele fala, né, no começo do jogo lá, nós somos parceiros há muito tempo, né? Então eu acho que o Barry, ele é uma figura paterna, né, pro Chris. Eu acho que dá pra dizer isso, né? Mesmo não tendo tanta diferença de idade, mas pelo Barry ser um pai de família. É como se o Chris fosse aquele filho adolescente rebelde. Você vê assim também, Giovanni? Vejo. E, assim, como a gente não tem histórico da infância do Chris e dos pais do Chris, então, de fato, dá pra gente encaixar nesse roteiro que o Barry é a principal referência dele sobre o que é ser homem, qual é a conduta a ser tomada. O Barry que terá a característica de ser sempre protetor da família, né? E o Chris vai levar isso a outra instância. E o Barry, de alguma forma, ele é referência pra muita gente, né? Pro Chris, pra sua irmã, a Claire, pra Jill, que também, se eu não me engano, foi recrutada por influência dele. Então o Barry é o paizão da turma. Ele que passa a segurança, apesar de não ser o líder. Muito correto. É, porque o Barry, ele é um cara que já tem uma família. Então, talvez ele abrace aquelas pessoas como parte de uma família também. Ele mantém aquelas pessoas unidas. Aquelas pessoas que, de repente, cada um tem sua vida. E ele que, de repente, mantém todo mundo junto ali.
E no caso do Bravo Team, seria o Enrico, que também é um cara mais velho, mais experiente, que é o líder. Aí sim, né? O Enrico, ele é o líder, ele tem 41 anos. Barry tem 38, né? O Barry tem a mesma idade do Wesker. Só que o Wesker é aquela figura que ele tá sempre de óculos escuros. Você não sabe muito bem o que esperar, né, desse tipo de pessoa. Já o Barry não. Eu sempre vejo o Barry como uma figura mais expansiva. Ele já é uma pessoa que cuida da retaguarda, né? Ele não tá ali pra dar ordem, ele tá pra proteger mesmo. Então talvez seja uma coisa de juntar, unir aquelas pessoas como uma família, não só como pessoas que estão trabalhando juntas numa situação, né? Sim, tanto que essa questão de família já mostra que o Barry, mesmo não tendo a autoridade de líder, que isso é o Wesker, ele recrutou duas pessoas. Então isso já mostra que ele tenta construir ali uma concepção diferente de equipe. A liderança do Wesker, ela é completamente voltada para missão e execução. Acho que esse óculos escuros, toda pose que ele tem é justamente para manter um afastamento de, tipo, eu sou líder e superior. Vocês ajam de acordo com as minhas ordens de comando. Já o Barry, ele aceita justamente o contrário. Galera, vamos fazer o melhor que for para todos nós? Vamos abraçar esse time? Com certeza. Assim, a gente vai um dia analisar o Barry também, porque eu acho que, cara, um dos momentos que eu mais gosto em Resident Evil 1, inclusive, é a relação do Barry com a Jill. Do quanto ele já tá ali sendo chantageado, né? E ele não pode sair daquilo porque ele acha que a família dele pode morrer. Eu acho que ele é um personagem incrível. Um dos mais humanos que tem, junto com o Chris, justamente por isso. Concordo. Mas voltando aqui, né, pra esse lado do Chris, ele entra ali pros Stars, aí ele passa por toda essa questão do incidente da mansão, seguindo ordens, bonitinho. Talvez muitas vezes ele tenha tido vontade de bater de frente com o Wesker e fosse justamente o Barry que ficasse... Não, segura a onda aí, rapaz. Não vai brigar, não. Pode parar com isso. Será que o Barry ajudava a manter o Chris na rede ali? É, talvez desse uma segurada sim. Até porque o Barry já recruta o Chris sabendo dos antecedentes de oposição aos seus antigos chefes. Então ele provavelmente já coloca assim, ó, Chris, aqui as coisas não é tão bem assim não, hein? Me ajuda aí nessa. Tô te colocando no novo trabalho, que eu acho que tem muita sua cara, mas... Vamos colaborar com a gente. Tenta segurar um pouco esse pavio. Que o Wesker é um bom líder. Começa a fazer um monte de propaganda. O Barry tinha reputação com o Chris pra pedir coisas. Sim, com certeza. Então por isso que a gente vê um Chris mais passivo no Resident Evil 1 ali. Você fala, pô, mas ele tem um histórico de uma pessoa explosiva. E ele realmente tem. Porque depois que acaba o incidente da mansão, sobrevivem ele, a Jill, a Rebecca, o Barry e o Brad, né? Que é o piloto que tinha fugido e largado ele, né? O nosso herói. Nosso herói. Super herói. Nossa senhora, já pensou se a gente fosse depender do Brad pra sobreviver? Ai, ai. A gente também um dia vai fazer uma análise do Brad, mas você sabe que tem uma questão, já vi várias pessoas debatendo que todos os planos do Wesker estavam, será que dependendo do Brad fazer aquilo? Ou então de, tipo, eles dariam algum jeito de se enfiar dentro da mansão independentemente do Brad? Sim. Se ele não tivesse fugido, será que tudo ficaria igual aconteceu, sabe? Existe todo esse questionamento. Eu defendo parcialmente o Brad. Talvez seja pra outro dia essa discussão, mas a gente na pele dele talvez não seria tão corajoso de descer do helicóptero enquanto tem um monte de cachorro perseguindo, sendo que já morreu gente. É difícil. Concordo nessa parte, eu vou até um pouco além nessa questão da coragem, né, que eu vejo muito a galera xingar, por exemplo, a Ashley. Ah, é porque a Ashley só atrapalha, não sei o quê. Falei, queridos, a Ashley é muito corajosa. Se fosse eu, filha do presidente dos Estados Unidos, raptada, eu só saía de dentro daquela sala da igreja com a SWAT inteira me protegendo e o Papa me benzendo. Senão não saía de lá de dentro. Ela é muito corajosa, gente, aquela menina. É verdade. Então, assim, a gente vê a pessoa como um personagem humano, né? Se é você naquele lugar, como você faria e o que você sentiria? Exatamente. Então, essa questão do Brad, né? Claro, a gente vai deixar para uma outra oportunidade pra gente falar... Mas sempre houve esse questionamento. Será que se o Brad não tivesse fugido, os planos do Wesker aconteceriam da forma como aconteceram? Ou será que foi um contorcionismo que o Wesker precisou fazer pra acabar atraindo eles pra dentro da mansão? Ou será que ele já contava com isso? Nunca saberemos, né? Porque é uma história já tão antiga. Como o Wesker é muito manipulador, acredito que ele conhecia o perfil do Brad pra cometer tal ação. Será que ele ficou, tipo, nossa, Brad, olha, eu tô achando que a gente vai tudo morrer lá. Será que ele ficou fazendo, tipo, o diabinho?
pode ter colocado uma pressãozinha, viu? É. Enfim, aí a gente tem todo o desenrolar do incidente da mansão, que é uma história muito triste, porque se você for pegar pra pensar na parte do Chris, a quantidade de pessoas que ele já perdeu nessa série... Eu acho que é uma coisa que vai acumulando na paciência dele, assim, sabe? No senso de justiça dele. Então ele perde os colegas do Alpha, ele perde colegas do Bravo, ele perde... ele descobre que o seu líder é um traidor, descobre que aquelas pessoas que estavam sendo assassinadas eram obra da Umbrella. E aí ele entra em uma neura de comprar essa briga, que eu acho uma das melhores coisas da história de Resident Evil. Essa coisa, sabe, do Chris querer comprar a briga com a Umbrella, eu acho sensacional, assim, porque todos eles estavam assim, olha, todo mundo sobreviveu, né? Aí a Rebecca foi promovida pro Alpha, porque o Bravo acabou. A Jill, tudo bem, ela também tava ali batendo de frente. Pô, chefe, ó, aconteceu tudo aqui, né? Vamos investigar. Meu chefe, para com isso aqui. A minha impressão é que a Jill, ela ficou num estado meio de... Tanto faz... Ah, e quer saber de uma coisa? Tá bom. Sobrevivi, né? É. Dependendo das investigações da Jill, talvez encerraria. É aquela coisa assim, ah, olha, se descobrir a verdade, ótimo. Se não descobrir também, tudo bem, porque pelo menos eu tô viva. É isso que é o mais importante. O Barry foi levar a família dele pro Canadá, pra família dele ficar segura. O Brad não falou nada, né? Ele, nada, é a mesma coisa, né? É, então. É o famoso, manda quem pode, obedece quem tem juízo, né? Tipo, ah, mandou arquivar esse caso. Vamos arquivar, galera. Vamos embora. E eu acho que o Chris, ele foi aquele cara que ficou batendo nessa tecla. Não, gente, ó, isso não tá certo. Vamos investigar. Aí a Jill, cara, tipo, vamos deixar isso pra lá, porque já fez tanto mal pra gente. Sabe aquele trauma que a pessoa tem de, tipo, eu não quero mais ouvir falar sobre isso? Aí ele foi lá e investigou por conta própria, porque o chefe não queria ouvir ele. Imagina o chefe, Chris lá, enchendo o saco dele todos os dias. Eu imagino o Chris, assim, puxando o Irons pela camisa. Para com isso, me escuta, olha os relatórios todos aqui. Aí ele, você tá louco, Chris? Para de puxar minha camisa, eu vou te demitir, eu vou te acusar de crime militar, sei lá, um monte de coisa assim. E ainda mais que o Chris já tem histórico de ser opositor a outros chefes, então o Iron devia ter toda a narrativa pra falar assim, você é um maluco, isso sim. Sim, e aí o Chris percebe que o próprio Iron tá muito esquisito. Como assim o cara não quer nem investigar? Ele tá querendo pegar esse relatório, engavetar e é isso aí, vai ficar tudo por isso mesmo. Olha quanta gente morreu. Vamos fazer alguma coisa em relação a isso. E aí ele pega e começa a investigar o Irons por conta própria. Só que pra ele poder ter a autonomia de fazer as investigações dele, que são coisa séria, ele começa a fingir que ele tá maluco. E isso é a Jill que relata no diário dela. Por isso que eu falo que a Jill, ela tava um pouco alheia de tudo isso. Um dia numa reunião, chega um garoto, derrama café em cima dele, ele dá um soco na cara do menino. Então você já viu o nível de trauma que ele também tem, né? Mas ele tá fazendo isso de propósito. Depois ele dá uma olhada pra Jill enquanto ele tá sendo arrastado pra fora da sala, dá uma piscada, como quem diz, confia na minha cal. Ele tá possesso pra resolver de qualquer forma, né? E sabe por que ele faz isso? Pra darem férias pra ele! Cara, você tá muito perturbado, vamos dar férias pra você. Assim ele pode fazer as investigações. A Umbrella Europeia. Exatamente. E casa muito com a busca dele, né? Após os eventos do Resident Evil 1, ele absorveu o trauma de uma maneira de que ele não vai mais admitir que pessoas sofram ou passem o que ele passou. Ele vai fazer de tudo pra derrubar a Umbrella de qualquer forma. E a gente vai ter evidências disso um pouco mais pra frente, de algumas falas marcantes. Uhum. Acontece os eventos de Resident Evil 2, em que a Claire vai procurar o Chris, que saiu pra Europa sem avisá-la. Sim. Logo em seguida, vê o Code Verônica, em que a Claire vai em busca do Chris em uma outra base da Umbrella. Só que olha a inversão das coisas. Acontece que é a Claire que fica numa grande emboscada e é sequestrada. Então resta ao Chris Salvador, de alguma forma, falar assim, agora eu vou lá salvar minha irmãzinha, porque eu não posso quebrar com as minhas promessas. E ele, inclusive, reforça isso no final, quando os dois estão saindo com um jatinho dos eventos do Code Verônica. Você sabe, né, que eu sempre vou cumprir a sua promessa. A promessa, nesse caso, personificado no eu vou estar sempre ao seu lado pra te salvar, Claire. Ele termina o diário dele no Resident Evil 2, né, falando que, por favor, me perdoe. Porque eu acho que como eles são órfãos,
talvez ele tenha que colocar essa coisa do me perdoe por não estar com você. Aquela promessa de que eu ia cuidar de você sempre, agora, nesse momento, eu não vou poder cumprir, porque eu não vou poder nem te falar pra onde eu tô indo. Sim. Será que tem um pouco disso, assim, de ele ter assumido como o homem da família, já que eles estão só eles dois, e ele é alguns anos mais velho que ela, na ocasião do Resident Evil 1 e do Resident Evil 2, ele com 25 e a Claire com 19, e ele teme justamente que ela fique em perigo, e por isso que ele fala, pô, infelizmente, eu não vou poder te contar pra onde eu tô indo, vou quebrar essa nossa promessa, né, de estarmos sempre juntos. Faz muito sentido. Só que a gente tem um pequeno problema aí, né? Porque a Claire, ela é que nem ele. E faz muito sentido tudo isso que você colocou. Tem cultura que o filho mais velho, né, o irmão mais velho, na ausência de pais, ele é o responsável. Então, dentre os acordos de irmão, provavelmente, ele sempre falou, vou cuidar de você, você pode ficar ciente disso. Supondo, se eles estão na escola, alguém implicou com a Claire, ele não foi lá e deu uma surra pela Claire? Mas certeza, e eu faria a mesma coisa. Minha mãe fazia muito isso na infância, porque a minha mãe é uma das irmãs mais velhas da família. E quando mexiam com os meus primos, homens, que eram mais novos, a minha mãe saía igual uma louca caçando os moleques que bateram nos meus primos. A minha mãe e minha outra tia minha, porque eram três irmãs mais velhas, uma já morreu. E aí depois começaram a vir os homens. Então quando algum menino mexia com um irmão mais novo, a minha mãe dava um couro nesses moleques da rua que mexiam com eles, assim, ou na escola. É comum, né? É a defesa familiar, né? Se a gente pensa que família tá aí pra se proteger, né? Quase o Hannah do Little Stitch. Família é pra estar junto em qualquer problema. Então, assim, estou aqui pra te ajudar a qualquer hora, viu, Claire? E por mais que ele ache que ele vai descumprir, na hora do vamos ver ele vai ajudar a Claire. Sim, com certeza. E eu imagino quando ele obtém a informação de que a Claire tá presa por estar buscando ele. Será que teve algum sentimento de culpa em relação a isso? E que também se somou, tipo, meu Deus do céu, isso aconteceu alguma coisa com ela. Juntou lá naquele monte de traumas e culpas que ele já carrega e por isso que ele foi tão de imediato atrás dela. Cai muito bem pro Chris, principalmente porque ele se coloca na posição de herói. Além da relação de irmão, a gente vê que o Chris, ele quer tomar as ações e salvar pelo outro. Então, quando o outro não consegue se resolver, ele toma a culpa pra si. Então, tá completamente perfeito e posicionado esse seu comentário. Porque se o Chris não faz isso, no fundo, não seria uma culpa dele. Porque foi uma ação da Claire. Se a gente pensar friamente, a Claire é uma adulta e ela sabe muito bem dos riscos de procurar por um irmão que está sendo investigado pela maior organização criminosa daquele universo. Então ela sabe dos riscos disso. A culpa é dela, a responsabilidade é dela, mas o Chris com certeza toma as dores. É, eu acho que mais pelo laço de família mesmo, né, que ele toma essas dores. E também por causa de todos os traumas que ele já tá carregando, porque a Umbrella já fez tanto mal pra ele, ele já perdeu tantas pessoas e tantas coisas, e o Chris é o cara que eu vejo na franquia Resident Evil, e pra mim ele é o único que faz isso, desde o começo, porque claro, aos poucos as pessoas vão comprando essa briga, alguns não. Mas o Chris foi o primeiro cara que comprou essa briga e bateu de frente com a Umbrella, com o pouco poder que ele tinha naquele momento de investigar sozinho. Os outros estavam tudo tipo, ah, eu só quero me curar aqui, vou mudar pra outro lugar, que é o caso da Rebecca, muito provavelmente ela saiu de Raccoon. Eu virei foi pra... agente do governo, então, assim, eu faço o que eles mandaram. Exatamente. E o Chris não. O Chris decidiu que ia comprar essa briga. Inclusive, ele termina o Code Verônica falando justamente isso. De novo, eu não vou conseguir cuidar de você, Claire, porque agora é a hora de dar o troco. É a hora de destruirmos a Umbrella. Então ele sabe muito bem o que, que ele quer atingir e, de alguma forma, até os métodos, né? Porque o Chris, ele tenta se articular sempre sobre essas ações. E eu acho muito legal esse ponto de virada do Chris a partir do momento em que ele resolve esse caso de família dele. Agora você tá em segurança de novo, você já sabe tudo que eu tô fazendo, tá isso, ciente dos riscos. Então agora eu preciso voltar às minhas atividades. E aí ele encarna, de novo, esse herói na linha de frente, né, contra a Umbrella. E a Jill, ela só entra por tabela depois, né? A Jill, ela tava meio que na dela, assim, beleza? Exato. E a partir do momento em que ela passa tudo que ela passou em Raccoon,
aí sim ela tem esse ponto de virada, de tipo, a Umbrella foi longe demais, olha, destruiu uma cidade. Agora a gente precisa fazer alguma coisa aqui, beleza, Chris? Ó, você tinha a minha atenção. Agora tem minha curiosidade. Né? Exatamente. Como que a gente pode ver o Chris a partir desse ponto de virada dele, assim? Em primeiro ponto, é a dedicação total, aquela questão quase workaholic, né? Porque ele já não se importa essencialmente com outras coisas. O objetivo dele é destruir a Umbrella. E ele conseguiu uma parceria de longa data, que é a Jill, pra confrontar. Então isso trouxe mais conforto a ele pra se entregar com todas as ações e potência que ele tem. Aí onde mora o problema, né? A investigação onde a Jill foi considerada morta, que foi mostrado como flashback no Resident Evil 5. Então, esse foi um baque muito grande pro Chris, que a gente compreende que há muito tempo ele já não sofria outra baixa na equipe. E não é uma baixa qualquer. Era talvez o único parceiro dele que topou essa nova aventura, investida, propósito com ele. Então o Chris, por ver que a Jill se sacrificou por ele, e ele se sentiu desamparado, porque quem vai ser o novo parceiro dele agora? Será que ele suporta um novo parceiro? Esse vai ser um dos principais conflitos de Resident Evil 5. Sempre há de muito debate entre a comunidade de Resident Evil, que é o chip entre Chris e Jill. Os dois terem sobrevivido, e aí os dois pegaram essa luta contra a Umbrella. Porque assim, o Barry, ele foi cuidar da vida dele. Vocês precisarem de mim, eu tô aqui. Mas eu não vou entrar mais diretamente nessa briga. A Rebecca foi seguir o caminho dela, lutando de outra forma, com as armas que ela tem, com bioquímica. E o Chris e a Jill ficaram ali, dia a dia, junto. De repente, até por uma questão, claro, ali, de hormônios, estresse, adrenalina, os dois muito bonitos, lindos, maravilhosos. Não pode ter rolado, de repente, um interesse amoroso, até por eles já estarem ali desde o tempo dos Stars. Desculpa, mas aquela mãozinha, aquela cabecinha no ombro ali, não é só amizade não, cara. Desculpe. Ainda mais, se você for pensar que é um jogo feito por japoneses, em que a amizade não tem essa coisa do muito, muita coisa, assim. De contatos, né? Exato, eles não são um povo de pegar muito, entendeu? Eu acredito muito que eles tenham tido alguma coisa, só que por eles viverem uma vida muito perigosa, eles não possam estar juntos, porque é aquela coisa assim, olha, qualquer um dos dois pode morrer a qualquer momento. A gente não pode ser um casal. Se eu perder você, o que, que vai acontecer? O que, que vai ser de mim? Então podia ter aquela coisa até platônica, sabe? De ficar... Bem, não podem ter nada, mas eles querem. A minha análise tá muito louca, assim, você acha? Ó, tem uma parte da psicologia que estuda exatamente isso. Estatisticamente, pessoas se apaixonam mais em momentos de crise. Alguma situação de desastre. Leon, é você? Então, assim, querendo ou não, a pessoa que o Chris compartilhou momentos de desastre foi com a Jill. Então isso naturalmente já gera uma conexão maior com a outra pessoa, o que pode ter desencadeado, de fato, paixão, atração sexual um pelo outro. E só para fazer uma analogia, Star Wars, o Han Solo e a Leia, eles não têm compatibilidade nenhuma, mas o evento de guerra, de desastre, fez acender uma faísca de paixão. Agora a gente vê que enquanto casal, os dois não têm combinação. Uhum. É mais essa questão do evento extraordinário, você é a pessoa que está marcada comigo. Então você já criou a conotação que a gente considera especial. E não é o que as pessoas falam de amor, né? Você é especial para mim. Então só por essa lógica de psicologia do desastre, estatisticamente eles sim, seriam muito mais propensos a um ser apaixonado pelo outro e ter um interesse romântico, sexual. Mas aí a gente tem que considerar os objetivos de cada um. Eu vejo até uma inclinação maior da Jill de envolvimento, porque a Jill por algum tempo ela aceitou o papel de sobrevivente. O Chris talvez esteja tão obcecado em destruir a Umbrella que ele não se permite vínculos românticos. Isso é muito sério. A gente vê a pessoa que ela é viciada no trabalho, então pra ela não tem lazer, não tem tristeza, não tem nada. É puramente aquele objetivo. Uhum. Acredito que Chris, ele possa estar mais vinculado nesse sentido. De que ele é tão focado naquela missão que ele não consegue nem olhar as pessoas que o amam ao redor. É, e assim, a gente vê, por exemplo, pra mim oficializou Valenfield, que é o nome do chip, né? Valentine Wesley. Gente, eu tô parecendo uma menina de 15 anos de idade. Eu gosto de manter esse meu lado, sabe? 15 anos de idade, porque, né? De vez Mas vale a pena, então não é desperdício, não. É história de vida. Por que que a gente não pode resgatar? E eu acho interessante, porque no Revelations, ele tá lá com a Jessica, né? Sim. Isso é pré-Resident Evil 5.
E ele tá ali com a Jessica, e a Jessica fica puxando a Jill toda hora. Mas você confia em mim enquanto você confia na Jill? E ele tá tipo, o que, que tem a ver, cara? Como assim? E aí ele fica o tempo todo assim, eu vou te encontrar, Jill. E a Jessica tipo, ai que saco, você tá me ouvindo, sabe? E a Jessica toda sensual, que frio, queria estar sendo aquecida. Ele tipo, ah, você devia ter posto a sua roupa térmica, sabe? Sim. E ele nem aí pra ela. E aí quando ele encontra a Jill, cara, ele muda. Parece que ele viu assim o sol saindo num dia de chuva. Troca os parceiros, aí ele começa a andar com a Jill, conversar. E a Jessica tipo, oh, poxa. E essa fala nessa conversa é muito importante. Poxa, eu dei todas as dicas pra ele, ele nem se tocou. Daí tipo, tem uma fala que ela é muito ambígua, que é do Parker. Era o parceiro da Jill na situação. E eles estavam em busca do Chris. E ele fala assim, maybe he's already taken Jessica. He's already taken. Ou ele já é de alguém, ele já foi pego, né? Tipo, taken. Ou ele pegou a dica, Jessica, ele não quer nada com você. É tipo, já foi o suficiente, né? Tá bom. Exato. Mano. Tipo, porque ela fala de take the hint. A gente não sabe se esse taken é relacionado ao take the hint, de pegar a dica. Ou se é o taken de, tipo, ele não tá mais disponível no mercado, entendeu? Ele não está tão afim de você. Exatamente. Então, mas eu acho que, de novo, isso mostra o distanciamento do Chris. Eu acho que ele percebe que a pessoa tá dando moral pra ele. Uhum. Que ele poderia ter outro envolvimento romântico ali. Mas ele dá zero moral. E com a Jill, ele não se permite se aproximar por conta desse trabalho excessivo dele. Mas pode ser que exista paixão e é onde mora todo esse romance dele não processado ali naquele momento. Nossa, eu não posso perder a Jill. Nossa, eu não posso perder. Tanto que ele vai sentir de novo quando a Jill supostamente morreu, né? Pô, e aí será que não bate nele aquela coisa assim? Puta merda, eu não acredito que eu perdi a chance de dar mais uns pega. Não adiantou nada que ela morreu, que saco. Eu tô sendo muito besta aqui, né? Não, mas eu acredito que teve, pô. Era a pessoa que deu todo o apoio pra ele nos seus projetos e de acolhimento. Era a pessoa que passou junto com ele um trauma menor. É uma pessoa muito bonita, e ele também. Então tinha tudo para os dois terem sim um romance. Aí, por escolhas, acho que ele decidiu não se envolver, mas interesse com certeza teve. Sim, e olha, tem até um diálogo que foi retirado do Resident Evil 5, da DLC, da Jill com ele, em que ela perguntava assim, ah, e a fulana do departamento tal, da BSAA, né, no caso? Ela quer sair com você, tipo, dando umas e ele, ah, não. Será que não é uma tentativa dos dois de ficarem, tipo, aí vamos desconversar esse negócio nós dois aí, eu e você, você e eu. Aí é um pouco mais difícil da gente interpretar, que a gente também não vê o que, que a Jill quer dizer com isso, né? Uhum. Será que a Jill quer saber que ele tá interessado em alguém? Ou ela quer saber que ele não está interessado em alguém e tem terreno livre pra ela? Que a gente fica falando muito só da responsabilidade do homem de demonstrar sentimentos, né? Tipo assim, não, o homem tem que tomar a iniciativa. Uai, por que não pode ser a Jill? A Jill é uma mulher de extrema atitude. Uhum, com certeza. E na verdade eu reforçaria por esse outro lado. Pode ser o joguinho dela querer saber se o terreno tá livre pra ela. E ela tem tanta atitude que ela se sacrifica por ele, né? Nessa missão mesmo. Será que tem alguma relação? Ela tá perguntando disso pra ver se de repente tá, o terreno tá livre. E aí ela pegar e se sacrificar por ele, salvando ele no momento em que o Wesker tá prestes a matá-lo. E se jogar pela janela com o Wesker. De ser um envolvimento amoroso? Tipo, não posso deixar o meu amor. Exato! Será? Mostrar que ela tem atitude sim? Se for verdade, teremos a constatação que o Chris não entendeu nada. Eu vejo o Chris muito como lerdo, assim, sabe? Assim, só a nível de comparação. No Resident Evil 5 mais pra frente, o Chris vai se sacrificar da mesma forma pela Sherva. Uhum. Durante o evento em que o avião tá sendo destruído. Porque ele lembra do que a Jill fez por ele. E aí ele vai fazer o mesmo pela sua parceira. Ele leva como relação de parceiragem, não de amor, se a gente levar pra esse lado. É, e aí a gente tem esse outro ponto de virada, porque o Chris, ele vive numa montanha-russa, né? Ele vai lá, vou investigar a Umbrella por conta própria. É o ponto alto. Puta merda, minha irmã foi raptada pela Umbrella, ponto baixo. Resgatei minha irmã e vou lutar contra a Umbrella, acabou a Umbrella, ponto alto. O tempo todo, assim, ele tá numa alta, daqui a pouco ele tá lá embaixo de novo, daqui a pouco ele tá lá no teto. A vida dele é muito 880. Não tem momentos médios na vida dele. Mas é explicado pela forma dele de ser, porque como ele se coloca no lugar de herói, de ser aquele que protege, uhum. Quando ele salvou a Claire, ele se sentiu realmente um super-herói.
E aí quando ele se depara de que a Jill teve que se sacrificar por ele, aí ele se sente um lixo, ele se sente incapaz. Então os extremos do Chris diz respeito ao sucesso e fracasso que ele coloca nas relações, porque ele acha que ele tem a obrigação de salvar todos. Isso vai acontecer com frequência. A gente vai ver que é altos e baixos vinculados a isso. Sim. Aí a gente pode ver que o jogo começa, o Resident Evil 5, ele já nem quer ter mais parceiro. Ele já começa com a desconfiança assim, a Sheva vai me acompanhar só porque ela é a pessoa que sabe a linguagem local e eles não gostam de americanos aqui. Mas ela não é minha parceira, ela só está me acompanhando. Ele começa meio que, ela apresenta assim, então você é sua nova parceira? Aí isso já retomou a memória de flashback, dá gatilho nele. Ah tá, mais uma que eu vou perder. Ah, que legal. Exato. E ele entra mesmo nessa espiral muito louca, e eu acho até que tem uma coisa meio suicida no Chris. Porque quando a Jill é dada como morta, porque eles não encontram o corpo, e passa 3 anos, enfim. E ele, nesses 3 anos, entre a morte da Jill e essa missão de apreender o Ricardo Irving, né, no Resident Evil 5, ele começa a se enfiar em tudo que é missão, por mais perigosa. Sim. E sempre sozinho. Ele não quer mais ir com ninguém, porque ele tem medo que a pessoa morra. Tem um pouco disso também, eu acho, né? Com certeza, é o trauma dele ir compreendendo que talvez ele não tenha tanto controle da morte dos outros, assim. Sempre ele, né? A gente fala muito do Senhor Morte, né? Que é o Hank. Mas, cara, ninguém parou pra pensar que o Chris também sempre sobrevive a tudo, isso, né? Isso é ele. Sempre. Imagina, isso deve dar um desespero nele tão grande que ele fica, cara, toda vez que eu vou me apegando a alguém, eu perco essa pessoa. Então eu acho que ele teve esse medo também no 5, né, de perder a Sheva. Teve. Porque ela comprou a briga dele. Porque chegou num ponto que ele virou pra Sheva e falou assim, ó, eu tenho uma questão pessoal aqui, a minha ex-parceira, aliás, eu vou entrar de novo no chip daqui a pouco, eu vou puxar muito esse chip, tá? Desculpa. Não, vale a pena. Mas assim, a gente tá fazendo análise psicológica, o amor também faz parte disso. Com certeza. Então, não é verdade? É a vida sem amor, né? Exatamente. E aí ele puxa, né, a Sheva e fala, olha, eu tenho uma questão pessoal nisso, pode ir embora, eu vou seguir sozinho a partir daqui, porque a minha antiga parceira, então, eu tinha dúvidas se ela tinha morrido mesmo. Só que quando eu vi aquela foto, eu tive certeza que ela tá viva. E aí ela fala assim, mas você tem certeza que é ela? E aí ele fala, nós éramos parceiros, eu tenho certeza. Existem boas bases pra shippar esse casal, existe. Posso ser o negligente quanto a isso, não. Os argumentos estão bons, vai. E assim, mas você vê essa coisa, né, do vai embora, porque nossa missão aqui já tá feita, cara. Morreu todo mundo, você quer morrer também? O protocolo já tá feito, aqui eu tô vindo por aspecto pessoal. Exato. E ele fala, ó, não tem mais ordem a partir daqui, somos só nós dois. E ela fala, não, a gente vai, somos parceiros até o final. Tipo, meu pessoal também morreu aqui, né? E ela compra a briga dele. Então, quando ela tá pra morrer, ele vê agir de novo. Com um trauma muito grande. Ele é tipo o Mick Jagger. Toda vez que ele torce pra um time, o time perde. Quem tiver junto com ele, assim, parece que estatisticamente a chance de não dar bom na missão vai crescer. Ele é o cara que carrega o caixão dançando, né? É. Meu Deus do céu! Essencialmente o Chris. Mas aí, sabe, de alguma forma foi bom, mas pra a vida do Chris prejudicou muito. Que essa missão deu tudo certo. Ele não morreu, a Sheva foi junto com ele, ele conseguiu a redenção de salvar a parceira e matou o Wesker. Uhum. E aí, ele finaliza o jogo e faz uma reflexão se vale a pena continuar fazendo todo esse sacrifício. Então ele tem um ponto alto, né, de novo. Aí ele fala assim, vale a pena, porque as pessoas não merecem viver esse medo, esse caos. Então, olha a posição do herói de novo. É o Chris se colocando acima do sentir das outras pessoas. As pessoas, elas vão sentir medo e vão passar por caos independente de todas as ações que ele fizer. Mas as ações do Resident Evil 5 falou que ele pode mudar o mundo. E aí a gente vai ver no Resident Evil 6, o Chris já com uma equipe enorme para conduzir. Sim. Agora ele já se acha capaz de gerenciar toda uma equipe e de que vai dar tudo certo, porque o que ele viveu ultimamente reforça que ele pode fazer isso. Que ele começa a ter um estilo de liderança muito acolhedor, que é até bonito, na verdade. Que é ele, por exemplo, assistindo o novato na equipe, diz assim, não se preocupe, você vai ficar junto com a gente, você está assistido por nós. E aí o Chris termina a fala dele motivacional com a equipe assim, pode ser que todos aqui estejam dispostos a morrer por essa causa, mas a minha missão é manter todos vocês vivos. Ninguém fica pra trás, não no meu turno.
Então, olha como que o Chris, devido aos reforços que ele recebeu do Resident Evil 6, ele achou que a equipe dele estava imune a tragédias. É aquela coisa dessa montanha russa que eu falo. Ele ganhou uma confiança. Tipo, ele ficou confiante de novo. Ah, que legal, sobrevivemos todo mundo. Então, beleza, eu tô apto de novo, tô curado. Uhum. Não tá. Porque, de novo, ele vai perder um monte de gente. E ali vai ser outro ponto de virada pra ele, muito grande. Assim, o Resident Evil 6, ele é um jogo que tem muitos defeitos. Mas se o Resident Evil 6 acertou em uma coisa, foi na campanha do Chris, na minha opinião. Com certeza. O Chris, ele tá tão bem construído nesse jogo, ele tá tão bem colocado. Eu brincava sempre que o Chris era muito cigano Igor. Tipo, nunca tinha expressão, ele tava, tipo, super bem, assim, ah, não, beleza, tá tudo certo. Ele nunca foi de demonstrar as coisas que ele sentia, ele tá sempre muito interno dentro dele. Então ele vai canalizando tudo aquilo, ele vai guardando, igual uma esponja. Meu amigo, a hora que você espreme... E tem uma outra teoria comportamental que explica muito essa conduta do Chris. Falando abertamente, essa teoria diz o seguinte... Quando você toma alguma atitude, alguma ação, e você é recompensado por isso, você ganha algum benefício, ou a ação que você estava fazendo alcançou o objetivo final, o óbvio é você repetir as mesmas ações ou intensificar a força delas para alcançar de novo essa satisfação, esse benefício. Então, pelos eventos do Resident Evil 5, comportamentalmente, o Chris ele se sentiu à vontade de continuar com essas missões kamikaze dele. Eu vou intensificar, eu vou colocar mais gente na equipe que a gente vai sair todo mundo vivo. Uhum. Então, ele teve uma ruptura do que é a recompensa dele. Porque na próxima vez em que ele tentou essa ação de heroísmo, ocorreu tudo ao inverso. Aí ele foi punido, que é a outra teoria. Quando a gente tenta fazer alguma ação e o objetivo não é concluído. Eu sou, na verdade, fracassado quanto a isso. Então, diminui a probabilidade de eu voltar a repetir tal atitude. E essa coisa que eu acho que foi a gota d'água pra ele. Porque, assim, tudo bem, ele perdia pessoas, aí ele entrava naquela coisa de, beleza, agora não vou mais ter parceiro. Ele sempre comprava briga. Chega uma hora, nessa ocasião, que ele perde todo mundo lá pra Carla Radames, aí ele acha que é a Ada Wong... que é o clone da Ada, que eu odeio isso, mas tudo bem. Como eu disse, Resident Evil 6 tem muitos problemas. Ainda bem que o Chris é a solução. Isso. Quando ele perde todas essas pessoas, ele perde o Finn, que é aquele garotinho, novato, todo medroso, né, tá assustado. O próprio Pierce é extremamente arrogante no começo. E o Pierce, ele é um discípulo do Chris, porque o Chris, uma hora ele vai ter que parar. E ele vê no Pierce alguém que, inclusive, é muito parecido com ele. É impulsivo, é arrogante. Pierce é quem tenta confrontar o chefe. Exato. E ele já conhece a peça. Então, tipo, ele... Não, pode parar de ser grosso com seus coleguinhas. Quando ele perde todas essas pessoas, mais uma vez, ele pensa... Ah, ok. Aí ele tem esse trauma físico, né? Bate a cabeça. E, em vez dele seguir adiante... ele manda tudo pras favas. Sim, retrocede total. Como é que você explica o Chris do Resident Evil 6 ali, esse período, após perder esse pessoal, antes de ser encontrado pelo Pierce, que ele tá só na cachaça, arrumando confusão? Então, já existe uma construção dos eventos do Resident Evil 5. Como o Chris já tá tendo aqueles flashbacks, aquele distanciamento da realidade, porque ele não aceita a perda da Jill, a gente diz que ele tá passando por um estresse pós-traumático. Que, essencialmente, diz da exposição ao episódio de ameaça de morte e ver alguém passando por isso. Então você já está vivenciando um evento pós-traumático. E aí tem as consequências cognitivas de pensamento sobre isso. Então ele busca o distanciamento, ele não se permite mais sentir energias positivas. O Chris acho que não dá um sorriso no Resident Evil 5. E aí, o agravante é que o pós-traumático já foi pela consequência da Jill no Resident Evil 5. Quando ele perde toda a equipe, aí ele tem uma amnésia dissociativa. O que, que seria isso? O trauma é tão grande que, por mais que os registros do evento estejam na memória, ele não se permite vivenciar os simbolismos daquilo. Então, o Chris, ele, num primeiro momento, ele não reconhece o Pierce. Aí o gatilho que puxa ele de volta é o símbolo da BSAA. São as mortes, né, dos companheiros, né, que ele viu. Sim, aí ele começa a recordar, mas ainda assim ele sente muita dor ao recordar. Uhum. Existe o diagnóstico disso, do estresse pós-traumático com a amnésia dissociativa, um como consequência do outro.
Então aí a gente vê toda essa consequência muito vinculada, quase que chega a uma perda de identidade, que como ele perdeu os principais simbolismos dele, e que querendo ou não, é a vida dele, né? A gente tá falando de um cara que tem a carreira e a vida dedicada à luta contra o bioterrorismo, você vê que ele fica completamente alheio a tudo que acontece. Até com a palavra que aparece nos manuais de diagnóstico, alienado. Que ele não sabe nem sintonizar qual caminho ele segue. Essa questão do Chris, assim, eu acho que eu nunca tinha visto um personagem em Resident Evil agir dessa forma. E aí me lembra aquele Chris de 98 que deu um soco na cara do menino. Ele tá mais impulsivo, né, de novo. Tá naquelas estratégias completamente pirado, né? Será que o tempo todo ele fica brigando com essa personalidade dele impulsiva para poder ser um bom líder? Porque como que você tem uma boa liderança numa pessoa tão impulsiva assim como é o Chris, né? Porque ele usa a raiva da forma correta. Chris é muito raivoso, mas em momentos de missão ele usa essa raiva para ficar, vamos dizer, mais forte. Ele soca pedra e empurra pedra, então assim, o Chris faz as coisas na força do ódio. Querendo ou não, a raiva dá mais força e mais resistência pra gente, sim. Então, se você souber trabalhar a sua raiva, existem potencialidades nisso. Mas o que acontece nessa catástrofe do Resident Evil 6 é que a raiva dele ficou só para as relações pessoais. Ele ali brigando no bar, querendo só beber, a mulher do bar empurrando ele. Então, nesse momento em que ele se perdeu sobre as suas funções, a sua carreira e o que ele é, a raiva, que já é da personalidade dele, ficou vinculada somente com a agressividade com as pessoas ao redor. E aí ele tem esse ponto que ele volta a si, mas ao mesmo tempo ele ainda não é aquele Chris lendário, né? Que nem o Pierce fala. E o próprio Pierce teve que passar por um período de amadurecimento muito rápido, porque o Chris desaparece, e aí a BSA vira pro Pierce e fala, beleza, ó, na ausência do Chris, agora você que é o líder da equipe Alpha. E o Pierce passa por esse amadurecimento rápido, porque o Pierce era extremamente arrogante, extremamente prepotente. E aí, quando junta esses dois na treta, porque quando o Chris volta a si, ele tá sendo liderado por uma pessoa que era ele no passado. Sim. E que é tão impulsivo quanto. Por isso que a gente vê o tempo todo os dois tretando, os dois brigando. É tipo pai e filho brigando, assim. Sabe aquele famoso, você parece com seu pai? É isso, assim. Eu vejo muito essa coisa entre o Chris e o Pierce, que muita gente vê um chip entre os dois. Eu vejo muito uma coisa de discípulo, sabe? Tipo pai e filho. Pegando um elemento do inconsciente, eu vejo muito no Pierce e no Chris um mecanismo de defesa que se chama projeção. O que seria projeção? Você não aceita ver no outro aquilo que na verdade é uma característica sua. Mas como você talvez confronte muito com essa própria característica, você odeia essa característica no outro. Então assim, o Chris já estava suportando o que o Chris faz, porque ele tava jogando isso no Pierce, né? Pierce, informação, eu não quero ver você falando mais. Quando, na verdade, é somente o Chris projetando sua raiva, sua personalidade, que ele também não tem bem resolvida. Porque o Chris age da mesma forma, de se opor ao chefe, de se opor a quem está liderando, se ele acha que não está sendo justo. É o famoso, faça o que eu digo, mas não faça o que eu faço. Então a projeção pode explicar muito bem essa questão do Chris não aceitar as atitudes que o Pierce toma. Porque na verdade são as atitudes que ele faria. É que nem a famosa frase que dizem que quem fala muito não gosta de quem fala muito também. Muito bom. Mas dizem, né, tipo, ah, nossa, fulano fala demais. Você também, por isso você não gosta dele, né? Porque fica te interrompendo. É isso, assim, o Pierce, ele é um reflexo de um Chris mais jovem. E o próprio Pierce se espelha em se tornar aquele Chris com quem ele é hoje. Então, tem até um momento no Revelations 2 que você habilita, né, um arquivo do Pierce pra Claire. Nesse arquivo, ele tá pedindo pra Claire uma foto do Chris jovem. E aí muita gente já associou, nossa, é porque ele é o crush do Pierce. Eu não vejo assim, eu não consigo ver assim, Giovanni. Eu consigo ver o Pierce se espelhando no Chris pra se tornar o que o Chris é. De tipo, nossa, será que o Chris jovem tem alguma coisa parecida comigo? Será que se um dia eu me empenhar muito, eu vou ser que nem ele? Você entende? E não aquela coisa de, não, eu preciso ver uma foto do Chris porque ele é meu crush. Eu concordo com você. Inclusive, eu acho que até aquela arrogância do Pierce no início, tipo assim, ah, só o jeito que esse cara lidera, né? De novo, é uma projeção, porque o Pierce, quando toma as rédeas de uma liderança, no fundo fica parecido com aquele Chris. Uhum. Então, assim, era a raiva do outro fazer o que eu gostaria de fazer.
Pô, eu acho muito legal e eu acho interessante também porque, assim, o Pierce, ele também tá até meio... Sabe quando a pessoa puxa saco? Ele quer ser o favorito da professora? É perfeito. Ele chega assim no fim, para de chorar, enxuga essas lágrimas. E aí o Chris olha pra ele como que diz, escuta, quem mandou você dar a ordem assim? Quem dá a ordem que sou eu, meu filho. Deixa o menino chorar, coitado. E aí ele dá uma força pro Finn e parece que o Pierce sente um ciúminho, uma invejinha. Passa essa impressão mesmo, viu? A todo momento, o Chris tá tomando banho e o Pierce devia estar do lado dele, né? É o cara que quer ser ele, que quer estar no lugar dele. Não por querer desmerecer o outro, mas por admirar o outro, de querer ter aquelas características. E no final a gente vê que o Pierce... consegue ser um Chris Redfield. Ele consegue, só que o Pierce, ele morre. E o Chris, ele pretendia se aposentar. Toda a campanha do Chris no Resident Evil 6, tá vendo? As pessoas acham que eu não gosto do 6. Eu tenho que elogiar, porque é um show. Esse diálogo deles é muito rápido, quando eles estão descendo lá para aquela estação petrolífera, lá na PQP, no fim do oceano lá. E aí ele fala pro Chris, olha, tem uma ironia aqui para você. Sabe aquele cara que você matou, que era seu arqui-inimigo? Então, ele teve um filho, e agora você tem que salvar o filho dele, porque o filho dele é a salvação pro mundo. Ha, ha, ha. E aí o Chris fala assim pra ele, pois é, então, ó, tá vendo? Ó, isso pra mim é a gota d'água, acabando esse negócio aqui, eu vou me aposentar e essa pica não é mais minha não, essa pica agora é tua, Aspira. Você vai assumir a partir daqui. E é como dizem, em toda obra que o personagem diz que vai se aposentar, que ele vai parar... geralmente ele morre, mas aqui a gente tem a quebra de expectativa, né? Porque quem morre é o Pierce. Destaco aí também que faz muito sentido que isso aí pra ele foi a gota d'água, mas ele tava reconstruindo as memórias ainda naquele momento. Há pouco tempo ele tinha se tornado Chris Redfield de novo. Aí talvez foi o primeiro momento, em quantos anos de Resident Evil, em que o Chris olhou pra si e falou, eu não suporto mais esse trabalho não, eu acho que tá na hora de parar. Seja pelos meus traumas, por não saber perder as pessoas. Agora eu vi como eu me destruí nos momentos em que eu estava totalmente isolado. E eu sei que eu posso entrar nisso de novo. Então, chegou a minha hora. Eu acho que é uma reflexão muito mais de tudo que ele viveu na série. Ele carrega muitas mortes nas costas, pela forma com que ele pensa, né? Agora que ele restituiu a memória de Chris Redfield, ele refletiu. Acho que cheguei no meu limite de missões. Eu não suporto mais toda essa relação que envolve... salvar, morrer, missão concluída e tô pronto pra outra. Não, eu preciso é realmente me espelhar em outra coisa pra minha vida. E eu acho interessante porque, pra mim, o momento em que ele volta a ser o Chris que a gente conhece, eu não acredito que eu vou falar isso, mas ele tem um dos melhores momentos da franquia e essa é uma das melhores cenas de Resident Evil 6, o momento em que ele olha pro filho do Wesker e diz... eu vejo muito do seu pai em você e fui eu que matei o seu pai. Aquela cena é maravilhosa. E ele, tipo, ele parado, o Jake bota a arma na cara dele e ele fala, olha, se você quiser me matar, é um direito seu. Porque, né, eu matei seu pai. Então, tipo, se você acha que me matar vai ter motivação pra você sobreviver, faça isso. Mas você tem que sair daqui. Me prometa que você vai sair daqui junto com a Sherry. E aí o Jake tá lá gritando com ele, ah, você não me diz o que eu tenho que fazer? E aí o Pierce, eu vou dar uma bala na sua cara. E a Sherry, para com isso, Jake. Ah, fica aquela gritaria e daqui a pouco fica um silêncio. E o Chris caladinho, né? Tá só ouvindo o povo estéril ali. Gente, essa cena é maravilhosa. Ela é incrível. E aí eu vejo esse confronto entre o Chris e o Jake terminar de uma forma extremamente madura. E o Jake também era um cara extremamente imaturo, porque fica ele e o Pierce, né? Toda vez que eles se encontram, eles ficam meio que se bicando, porque é aquela famosa sim, do dois bicudos não se beija, né? É, tem outra frase assim, de como que o Chris teve uma aceitação nesse momento com o Jake, que é o você matou ele por ser profissional ou foi pessoal? Os dois. Nossa, sim, eu piro com essa cena maravilhosa. Então, assim, é o Chris, lembrando que ele está vindo falando que ele vai passar o cargo pro Pierce. Então, ele aceitando a morte dele como parte da missão. Uhum. Está entregue, ó, eu só quero concluir essa missão. A morte também é um tipo de aposentadoria. A gente não sabe o quanto o Chris realmente estava pensando só em abandonar o emprego, vamos falar assim, ou missão kamikaze.
Sim, será que teve algum tipo de pensamento, entre aspas, né, suicida, quando ele pegou e fez isso com o Jake, tipo, olha, eu tô cansado, tipo assim, se eu morrer eu não vou reclamar, porque a famosa somente morto eu descanso, né, da Legião Urbana. Será que, tipo, mesmo se eu parar, eu não vou ser feliz? Então, tipo, talvez, sei lá, se o filho do Wesker me matar, que se dane, vai ser até poético. Acho que rolou. A questão é que a gente não sabe dizer se era um pensamento suicida. Acho que era um pensamento de aceitação. Tipo, já concluí muito aqui minhas coisas, acho que já fiz muito pro mundo, estou com muita dor. E se a gente parar pra pensar sobre a vida do Chris, ele não sabe fazer outra coisa que não ser entrar em guerra. Uhum. Então, assim, quando ele fala que ele vai se aposentar, ele vai virar fazendeiro? Ele vai virar o quê? Porque a verdade é que o Chris é uma máquina de matar, de pilotar. Então ele não sabe fazer outras coisas. Por que não? Uma situação de entrega mesmo. É muito duro, até uma reflexão a se fazer sobre o que é o Chris. Por que que ele não para de trabalhar? Porque esse é o trabalho dele, é a única coisa que ele sabe fazer. Isso me lembra uma frase do Kill Bill. Eu amo Kill Bill, e eu acho que tem alguns momentos em que são assim, que mexem, sabe, com a gente. E tem uma frase que é falado que é, dizem que o que mais mata é a aposentadoria. E aí, quando ela tá muito tempo parada, que ela começa a se olhar dentro de si mesma, ela começa a desenvolver doenças. Porque são as psicossomáticas, talvez, né? A colinha tá boa, hein? Ah, não, não tô com colinha, juro! Será que eu devia ser psicóloga e não sou? É, tem mesmo. De médico louco, todo mundo tem um pouco também. Mas é uma frase do Kill Bill que sempre me fez pensar muito, né? Nessa questão, a aposentadoria é o que mais mata as pessoas. Que é quando a pessoa para e ela não tem outra motivação, não tem o que fazer. E faz muito sentido, quer ver? Vamos pensar no nosso dia 24 horas. Vamos supor que você tem um sono saudável, dorme 7 horas por dia, trabalha 8 horas por dia, horário de almoço é no trabalho. Então meio que o tempo que você tem pra você mesmo é muito escasso. Aí você vai tomar banho e gasta tempo, fazer necessidades, fazer comida, comer, tudo gasta tempo. Transporte, né, pra chegar e voltar pra casa. Uhum. A sua constituição de vida está no trabalho, é onde 8 horas ativamente você está fazendo coisas. Então como que de um dia para outro eu simplesmente aposentei? E essas 8 horas que constituíram minha personalidade simplesmente se esvaem. O que que eu faço nesse restante do tempo? Ainda mais, o que que eu faço nesse restante do tempo, sendo que eu não posso mais usar as minhas principais habilidades? A aposentadoria é muito sofrida, principalmente para quem se aposenta por questão de invalidade física. Penso uma, sei lá, uma costureira em que fez isso a vida inteira, e agora a tendinite tá muito forte e ela não consegue mais fazer isso. É muito prejudicial. Então a aposentadoria mata. Eu já ouvi falar, né, que muitos soldados, quando voltaram, né, do campo de batalha, às vezes se mataram, porque eles sentiam falta daquela adrenalina. Não sei se é uma coisa meio viciante, aclação. Então, tipo, a pessoa vai sentir falta daquilo? Faz algum sentido? Faz sim. É a pessoa que é viciada em adrenalina, ela não consegue abandonar 100%. Sempre tem alguma fuga pra fazer isso. E aí, mais do que isso, é o não poder fazer o que eu sempre fiz, agora que eu não tenho mais esse trabalho. O que que o militar dispensado pelo exército pode fazer, né? Ele não pode ficar trabalhando com arma. A rigidez que ele sempre seguiu faz sentido agora? Faço isso pra quê? A vida perde um pouco o propósito sem o trabalho em que você sempre se dedicou. Principalmente se não conseguir transformar ele pra questões de hobby, talvez, ou outras categorias, né? Sim, com certeza. E aí a gente tem, né, o final do Resident Evil 6, onde o Pierce se sacrifica por ele, e ele tá tentando levar o Pierce, porque ele tá tipo assim, cara, minha aposentadoria que tá em jogo aqui, Pierce, vambora, fica tranquilo, Pierce, a gente vai sair daqui, tá bom, Pierce? Aí o Pierce, aham. É. Pierce vai, empurra ele pra dentro da cápsula e fala, não, eu vou ficar. Cara, essa cena dele batendo e falando, abre esse negócio, eu tô mandando. É muito, tipo, você tentando salvar seu pai. Você vai ficar dentro de casa, pai. E aí, tipo, abre essa porta que eu tô mandando que eu quero sair pra comer pão. Sim, sem máscara. Ali foi, a nível militar, um descumprimento de ordem, né? Uhum. Então, já tem esse peso. O Chris entendendo que ele não tem controle sobre a vida dos outros. Esse é o, talvez, disparador que vai mudar o Chris pro próximo jogo. Porque por mais que ele faça tudo certo, por mais que as coisas saiam como o combinado, a vida do outro é a vida do outro e nós não dominamos as ações dele. Sim. O Pierce poderia ter escolhido entrar na cápsula e os dois morrerem juntos. Foi uma escolha ativa e pensada do Pierce. Não tinha o que o Chris fazer sobre isso. Assim como não tinha sobre todas as mortes que aconteceram anteriormente. Que o Chris sempre se colocou culpa.
E aí a gente tem, né, ele não pôde se aposentar, ele segue adiante, porque afinal de contas ele tem que honrar talvez a memória do Pierce como um símbolo de que ele não pode parar. Um detalhe aí do 6, que já dá um indício de como ele seria do 7. Assim, hoje vendo a trajetória toda, consegue analisar isso. Primeira questão de homenagem, né? O Chris tá lá comendo a mesma comida que o Pierce comia, o mesmo prato. Uhum. E aí alguém chega falando: Capitão, tem mais uma missão pra você. A resposta dele não é mais daquele salvar a humanidade. Uma missão é uma missão, né? Vamos fazer. É aquela coisa meio, a gente tem que fazer o que tem que fazer, né? Isso. Já não é mais o Chris super-herói que a gente espera. Isso fica um pouco nítido. Ele já não tem mais aquele envolvimento direto com a missão. Ah, a missão chegou? Vou lá, vou fazer. E aí você acha que ele começou agora a ir no automático e se morrer, morreu? Não que se morrer, morreu. Mas ele abandonou um pouco o seu aspecto de super-herói. Ele sabe que aquilo ali é um trabalho. Antes ele não via como trabalho. Ele abriu a BSA não pro salário, vamos dizer assim. Era pra mudar o mundo. Uhum. Hoje ele pode ainda ter esperança de um mundo melhor. Isso é importante pra vida de todos nós. Mas a concepção dele sobre missão, sobre os seus parceiros, sobre as baixas de uma guerra, ele já enxerga de outra forma. Ah, isso é bem legal, porque assim, esse Chris de agora é meio que uma incógnita pra nós, né? A gente viu ele no final do Resident Evil 7, trabalhando com a nova Umbrella, né? A volta da Umbrella. E era uma coisa que a gente até falava antes de sair o Nora Hero, que é a DLC, né? O Chris, ele preferiria, cara, arrancarem as duas pernas dele, os dois braços, a entrar num helicóptero junto com alguém da Umbrella. É. E ele, não, ele tá assim, trabalhando com a Umbrella, tudo bem. É a BSAA trabalhando com a Umbrella, não é que ele tá como parte da Umbrella. É um terceirizado. Exatamente, ele tá terceirizado ali, tá colaborando, né, com a New Umbrella, uma Umbrella que se diz boazinha. E aí, no Nora Hero, não ficou bem explicado, sabe? Foi uma DLC muito feita de qualquer jeito, uma pena. Então é só o Chris ali em busca do Lucas Baker. E a gente não tem uma ideia do que tá acontecendo, desse novo momento do Chris. E o que que você aposta pra isso? A gente tem no Vendetta, né, ele falando, que é uma das poucas coisas boas do Vendetta. O cara pergunta assim pra ele: ah, então quer dizer que você que é o grande super-herói Chris Redfield? Ele: você tem amigos? Então, tipo assim, ó, um monte de amigo meu morreu. Eu não sou super-herói não, cara. Eu destaco algumas coisas do Nora Hero, que eu acho que o título já é sugestivo. Não como a gente no primeiro momento imaginava, de que ele se tornou vilão. Não ser herói não é necessariamente se tornar vilão. Ele foi pra missão pra pegar o Lucas e resgatar três membros da Umbrella que estão ali, três soldados. Ele tenta resgatar os três, mas com os três morrendo, ele já não tem mais aquele peso. É como se ele tivesse uma concepção de que as pessoas escolheram estar ali, elas sabem dos riscos de estar numa missão, e eu vou fazer o que eu posso. Eu vou tentar te ajudar. Acho que é isso que fica desse novo Chris. Inclusive, até a conduta final. Chris, você tem que dar um jeito de desabilitar todos os computadores aí, porque senão a missão vai dar errado. Dá um monte de tiro ali na máquina. Funcionou. Os programadores não vão gostar nada disso, mas missão concluída. Aí ele tira o capacete, começa a relaxar um pouquinho mais. Então ele vê agora a relação dele de exercício militar como trabalho, coisa que ele de verdade nunca fez, porque ele sempre foi um cara com a esperança de construir um mundo melhor e derrotar qualquer ameaça. Ele não vai mais liderar uma ação, tanto que, olha os pequenos indícios sobre isso, a gente nem sabe o nome da telefonista que tá com ele. É. Isso já mostra o distanciamento dele enquanto equipe. Uhum. E a gente sabe que Resident Evil dá o nome. A Honey, o Leon, não é só uma telefonista. Ele tenta, inclusive, cantar ela. Então, é o Chris mudando a sua forma de relacionar com a equipe de trabalho. O Leon cria uma relação de companheirismo com a Hannigan, com aquela pessoa lá na inteligência do governo americano. E ele tá tipo assim, o Chris, pra mim tanto faz. Me dá a minha instrução, me dá o que eu tenho que fazer e cala a boca. Uhum. E essa telefonista parece que ela até tenta se aproximar mais. E ele dá umas cortadas. Parece que ele realmente não quer se aproximar. Então esse é o novo Chris. E eu sempre achava que era porque ele não queria confiar em quem fosse da Umbrella, de repente. Mas é que se ele tá com uma BSA mesmo, realmente não vai saber. E ele não quer mais o título de herói, né? Que carregou muito com ele. Porque ele também, apesar dele sempre negar o rótulo, as pessoas sempre identificavam isso dele. Ou seja, mesmo ele não reconhecendo, ele era. No Resident Evil 5, a Sheila fala isso pra ele também. Olha só a frase. Não há muito o que eu posso fazer sozinha. Porque ela tava falando da história pessoal dela e por que ela foi pra BSAA.
nem mesmo um super-herói como você pode fazer isso. Então ela já identificou ele como super-herói, numa coisa assim. Você não vai conseguir fazer tudo, você precisa da minha ajuda. Mas é colocando ele nesse status de sempre como salvador. Uhum. Os próprios personagens identificavam essa característica nele, que ele nunca aceitou, e talvez é aí onde existe o grande declínio dele. Porque se ele soubesse desde o início que ele não é um super-herói, talvez ele já se envolvia de uma maneira mais saudável nessa luta e se articular de uma maneira diferente, teria menos baixas, talvez até mais aliados. Porque como ele é muito super-herói, ele sempre puxou pra resolver e salvar os outros. Uma coisa meio maniqueísta, assim, de tipo, bem contra o mal, é 8 ou é 80, né? Isso. É aliado, é aliado. Inimigo é inimigo, não tem meio termo. Ou você tá de um lado ou você tá do outro. E o protagonismo sendo dele, né? Porque ele é quem salva os outros. Tira essa potência dele. Entra numa crise existencial. É uma característica da síndrome do super-herói. O que seria isso? É a pessoa em que ela tenta salvar os outros e não somente ajudar. Porque o ato de salvar conforta ela. Ela se sente bem com isso. Mas na verdade ela podia olhar um pouquinho mais pra si. Tem algumas perguntas, por exemplo, o Chris ele poderia fazer pra si próprio. Será que eu tenho todo esse poder de mudar o mundo? Eu aceito que nem sempre eu posso ajudar as pessoas? O que me leva a ajudar os outros? O que eu busco com isso? Mas você acha que tem alguma vaidade nisso? Do Chris querendo ser um super-herói? Ou é só porque ele é uma pessoa muito generosa mesmo? E ele só quer, de repente, cumprir um vazio existencial dentro dele? Entra um pouco disso tudo. É porque, assim, ser a pessoa mais generosa do mundo não impede que a pessoa se sinta bem sendo generosa. Isso é uma coisa que a gente para pra pensar pouco. Mas quando eu faço a boa ação pro outro, isso também me gera uma sensação de bem-estar. Então, de uma maneira filosófica, eu também ajudo o outro para me ajudar. Então, o Chris ele tem essa necessidade de ajudar e salvar, principalmente porque isso faz bem para ele. Ele não sabe viver uma vida, ou não sabia, viver uma vida em que ele não é a pessoa que ajuda e faz a diferença. E é um dos pontos em que, na verdade, a gente conheceu pouco do Chris, porque a gente sempre vê ele na relação de salvar. E o de sofrimento que todos nós temos, acontece só quando ele desaba, só quando ele não consegue resolver o que precisa. Mas, na verdade, ele já vivia esse sofrimento em outras situações. O que que o Chris faz quando ele tá sozinho? Ele precisa ter alguma narrativa pra salvar, que ele não consegue nem olhar pra si próprio. Caramba, olha, nossa, belíssima análise, eu acho que a gente fez aqui da personalidade do Chris. Não é à toa que ele é o meu personagem favorito. Isso não quer dizer que eu odeio o Leon, tá, gente? Inclusive, a gente ia falar do Leon aqui, mas esse podcast já tá gigante. E se a gente ainda for falar do Leon, a gente vai ficar 3 horas aqui gravando podcast e o Gil, que é o editor, vai me matar. Então, vamos fazer o seguinte, Giovanni? Você volta num próximo podcast pra analisar o psicológico do Leon? Voltemos. Inclusive, apesar de eu ficar fazendo piada do Leon, é o meu personagem preferido. Eu gosto do Leon também, mas assim, eu acho que essa análise que a gente fez do Chris me mostrou muito por que que ele é o meu favorito. Porque, às vezes, eu sempre falei, não, porque o Chris é o cara que compra briga, não sei o que, não sei o que. Só que a gente nunca tinha feito uma análise profunda dele, como a gente fez aqui agora. Então, eu percebi que o Chris, ele costumava ser o meu personagem favorito. E vai continuar sendo, porque ele é muito bom mesmo, assim. E ele é um personagem que, às vezes, é muito subestimado pelos fãs. Porque ele não tem o carisma do Leon, por exemplo. Sim. Mas que ele é um cara extremamente altruísta. Ele entra na batalha porque é o que ele sabe fazer. Ele nasceu pra isso. Eu acho que essa análise que a gente fez reforçou pra mim a importância desse personagem na franquia e do quanto ele é o grande protagonista dessa série. Então, muito obrigada, Giovanni. Nossa, eu amei falar sobre o Chris. Eu sei que eu tava devendo há muito tempo um programa especial sobre o Chris, a galera de vez em quando me pedia. A gente já tem, por exemplo, um Resident Evil falando sobre o Leon. A gente vai fazer um podcast falando sobre o Leon. Um dia vai ter um Resident Evil falando do lado de fã sobre o Chris, um histórico, né, sobre ele. Então, Giovanni, fala pra galera onde que eles podem te encontrar e fala um pouquinho sobre o projeto maravilhoso que a gente já falou anteriormente lá na Quarentena Gamer, mas fala sobre a importância da Pajé Digital aí nesse mundo de internet em que estamos vivendo, ainda mais hoje, com isolamento social. Com certeza. E só pra complementar uma coisa que você falou,
A análise que a gente fez não tem em nenhum lugar, nem nos Estados Unidos. A gente produziu um conteúdo original. Você pode ter certeza que o que nós produzimos em conjunto hoje, quem ficou com a gente até o final, aprendeu muito com esse personagem. E a proposta da Pajé parte justamente disso. Vocês podem seguir a gente nas redes sociais, que é no Instagram Pajé Digital, em que lá eu faço análises psicológicas de outros personagens com a finalidade justamente do que a gente fez com o Chris, de compreender a sua personalidade e de identificar que o sofrimento dele é um sofrimento comum. Talvez eu, você, a Moni faça e a gente não consiga trazer em palavras o nosso sofrimento interno. A gente utiliza de personagens para explicar os fatores que acontecem na nossa vida e na nossa cabeça. Vamos supor, na situação da análise do Chris, você sente que a sua dor é um pouco parecida com a dele, de você sentir que você salva os outros, ajuda demais os outros, mas não olhe para si, ou não se sente que os outros o reconhecem com tudo que você faz, considere fazer uma terapia. Terapia não é coisa de doido, não. Terapia é uma coisa que psicólogos, blogueiro, médico, todo mundo pode fazer e só tem benefício. É nada mais que um processo de transformação e autoconhecimento. Confira os nossos artigos, entra no nosso site institucional, qualquer coisa, agenda uma sessão com a gente, beleza? É isso aí, gente. Vão lá no instagram.com/pajedigital, P-A-J-E digital, vai lá, que o trabalho deles é muito incrível. Não é porque o Giovanni tá aqui comigo, não, que eu tô elogiando, tá? Eu acho que o trabalho que eles fazem é realmente incrível, de explicar coisas da psicologia usando termos da cultura pop, como por exemplo Resident Evil, Star Wars, e fica muito mais fácil para você se relacionar. Então por isso que a gente fala que um jogo não é só um jogo. Desse jogo você pode tirar tantas lições, você pode aprender um idioma, como eu tô aprendendo japonês agora, como já aprendi inglês. Então não subestimem, gente, o poder do entretenimento, o poder de um jogo, o poder de uma obra ficcional. Porque você pode tirar muitas lições disso. Tem muitas coisas para você desenvolver de você mesmo. E o trabalho que a Pajé tá fazendo em mostrar isso é muito incrível. Então acessem lá, sigam no Instagram. E é isso. Terapia é você olhar para dentro de você, porque você também é uma máquina. E o seu cérebro, às vezes, ele tem uns probleminhas, gente. De vez em quando solta uma mola, aí você precisa ali o pessoal da Pajé pra te ajudar, né, a parafusar de novo. Não é que eles vão parafusar, você que vai parafusar, eles vão ensinar como. Resumiu bem, hein? Mais um período de psicologia pra você, viu? Depois dessa. Ô, louco, será que eu deveria fazer psicologia? Oh, meu Deus, não. Tá crescendo aí, hein? Não. Gente, eu acho que eu seria uma péssima psicóloga, porque eu ia tentar resolver os meus problemas. E acho que não pode, né? Não, inclusive tem o nome disso. É a contra-transferência, quando você tenta exatamente o que você falou. É, não. Então eu só sirvo mesmo pra chamar o Giovanni, aí sim ele explica. Opa. Eu só fico intermediando o papo aqui. Esse cara é bom, hein? Esse cara é bom. Sabe quem também é bom? O Gil, que é o nosso editor desse podcast. Um grande abraço pro Gil. E pra eu poder, gente, continuar pagando o Gil, poder pagar a nossa hospedagem do podcast, considere apoiar o nosso trabalho. Olha aqui, a gente teve praticamente uma terapia aqui pra você. E você que nos apoia, muito obrigada. Considerem também, gente, nos apoiar aí pelo padrim.com.br/residentevildatabase ou sendo membro do nosso canal a partir de R$3 por mês, para que a gente possa trazer mais conteúdos como esse e você ter uma terapia quase que de graça aí para você, usando exemplos de personagens de Resident Evil. Esse foi mais um episódio do nosso podcast do Face Your Fear. Muito obrigada a todos, até a próxima edição e tchau! Pode dar tchau, Giovanni. Até a próxima sessão, né? Vou começar a usar o bordão, né? Sim! Tchau, galera, até mais!